Fala, galerinha do meu canal. Como é que vocês estão? Galerinha, tô aqui trazendo esse vídeo aqui, pessoal, uma piada aqui solo. Minha primeira do dia, pessoal. Espero que a internet colabore. Espero ficar entre os 15 pelo menos, garantir minha kill. E é isso, pessoal. Tô trazendo melhoras aqui. Espero que vocês gostem aí do vídeo. Pessoal, o que é que eu tô vendo? Tô vendo, pessoal, vocês estão deixando, pessoal, lá só visualização, só visualização. É isso, dá uma força lá, pessoal. Entra lá no vídeo, entra lá no YouTube, acessa lá, positivo N66. Deixa o like lá, pessoal. Se inscreve, pessoal. O que custa, pessoal? Se inscrever, né? Não custa nada, pessoal. Só isso, pessoal, beleza? Espero lá, vocês me ajudem, pessoal. Porque assim eu tô querendo crescer no canal, sabe? Só que aí, pra isso tem que ter muito. Tem que começar a ter inscritos. Vocês sabem, né? Ter inscrito e etc. Dá uma força lá, pessoal. Beleza? Tô apelando aqui pra vocês, dá uma força lá. É isso, pessoal. Porque assim, quando você chega lá, dá um like lá, aquele like gostoso demais. É isso, Espero tá trazendo melhor, pessoal. Pessoal, eu jogo com 12, pessoal. Eu jogo com 12. Não tem 40, tem 5. Eu jogo com 12 positivo. Tava jogando com a 40, né? Só que aí, como entrou essa 12 nova, aí eu comecei a usar ela. E aí, o que aconteceu? Eu perdi o costume, pessoal. O costume de usar a MP40. Entendeu? Perdi o costume. E aí eu fui usando a 12. Fui usando até que me acostumei. Até que eu gosto de usar ela. Boa. It's all just chemistry. Gonna hit the I-5, it won't be no shock. I've been planning for a while now. No sign, tell me stop. One day we gon' climb your top 5. Throw it every drop. On that you just wanna get high. Next day you forgot. Treinando no contra squad de gelo. Tem batear, jogar gelo mais rápido pra ficar eficiente, né? Dar o vídeo pra que vocês gostem. E assim, como vocês sabem, eu não sou tão bem. Espero aí que você já tenha visto isso, mas eu tenho que melhorar, né? Tem que melhorar pra tá trazendo vídeo pra vocês aí, galerinha do vídeo também. Só tô vendo aí que vocês só estão visualizando e não estão deixando like, não estão deixando não estão se inscrevendo. E é isso, só isso mesmo. E aí eu peço a vocês, pessoal, uma força aí, né? Deixa o like aí, pessoal. Não custa nada, mano. Mete o dedão aí no like aí. Arregaça na... Opa, a 12, pessoal. A 12, pessoal. Que isso, tropa. Que isso. Não faça isso comigo, não. Ó, pessoal. Aqui tá uma dica boa aqui, ó. Lutear sempre na zona. A primeira zona. Eu não tô com a habilidade do Ford. Espero que não tenha ninguém aqui em cima, né? Não tô com a habilidade do Ford. Mas essa é a dica aqui, ó. Se você tiver o Ford aí, claro, né? E quem usa o Ford, quem tem e gosta de usar o Ford aí, ó. É muito eficiente, pessoal. Você lutear na zona. Você tá na zona aqui de boa, luteando para a primeira zona, né? Vai ser difícil alguém lhe encontrar. Você luteia na zona de boa, tranquilinho. E é isso, ó. E vai só aqui, só luteando e pegando safe. Luteando e pegando safe. Quando você vê que você já tá lá perto da safe já, você continua e pronto, já vai. E pega safe, Hello Kitty lá, de boa, antes que se bata com alguém, né, lá no caminho. E é isso, pessoal. Agora, eu tô sem kit aqui, mas eu sempre uso, pessoal, fogueira. Sempre fogueira. Nunca deixe de usar fogueira. Porque assim, eu acho a fogueira muito eficiente, sabe? Pra quando você tá na troca de tiro. E aí chega um cara e mira você todinho, né? E aí você já, o que? Usa a fogueira rápido. Joga o gelo, usa a fogueira rápido. Pronto, já foi. Sua vida tá lá em cima, você... You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Já vai demorar pra pessoal aqui, ó, pra safe a zona começar a andar, né? A fechar. Vai ficar bom. Eu vou ter eles aqui rapidão, tem que abrir tudo pra você. Já pega deles pra lá, pega pela direita aqui. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Niggas that think of it and you're not niggas break it. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just freak. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south. Never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Eu tô com a habilidade do... Make them take it all back. E quando ele começa a tomar dano, ele fica mais rápido. Então eu acho que é por isso que eu consegui pegar esse aqui, porque eu ia morrer aqui. Mas eu consegui pegar aqui assim, eu pegar a posição dele. Pegar porque eu tô com ele, aí ele toma dano. Ele sabe, mas tá fazendo mal. Já foi. Ah, internet. Porra, fudeu. Tá, se a internet ajudar, seria muito bom, mas não ajuda não. Porra, velho. Perdi o luto todinho. É isso. Agora 2 tiros por levar. 2 tirinhos, pessoal. E agora? Né? Sempre mudando de posição. Ó, pessoal, garante minha kill aqui, vou tentar se mandar daqui. Eu sei que eu não vou conseguir, mas tentar me mandar aqui. Garante minha kill, já foi. Se a internet ajudasse, ia ser muito melhor, mas infelizmente é isso, como vocês veem aí. Ai, consegui sair. Galerinha, já me garanti aqui já. Já me garanti já. Tô entre os 16 aqui, galerinha. Só tenho que ficar de boa aqui segurando. Só tenho que ficar segurando aqui de boa, tranquilinho, no azeite. Tem cara ali na zona, né? Não sei não onde é, mas...
só de capa. Você é doido, doido. O cara lá na frente, ó. O cara lá na frente esperando dar um vacilo aqui, ó. Você é doido, mano. Cara, eita, cara. Bom, tenho certeza que 6 chutou aqui. 6 chutou. Pronto, pessoal. Entre os 12. Entre os 11, na verdade, né? Entre os 11, tranquilão no azeite. E é isso, ó. Tranquilão, como vocês viram. Só que assim, a internet me ajudou muito, né? Apesar de ter ficado ruim. Mas ela me ajudou muito. Agora só tem que tentar matar um cara aqui. E é isso. Vocês viram lá a dica que eu digo lá na zona. Vocês viram lá a dica que eu digo lá na zona, pessoal. Dica boinha, top. O cara tá morto, hein, pessoal. Eu tô cagado aqui, né? Tá morto. Sem que o cara chegar até essa posição entre os 7, né? O pessoal tá roubando a garena. Eita! Um tiro de nele. Olha, um tiro o cara tava. Tropinha. Eita, tropa. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado da dica também. É isso. Aí, ó. 51 pontos. Garanti minha kill. Tá vendo? Com o que? Garanti minha kill só na zona, pessoal. Eu tinha certeza que eu ia morrer ali na zona ali. Mas aí, ó. Como vocês viram. Rapaz. Foi sorte, cagado. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem do vídeo. E é isso aí. Valeu. Fui.